Tudo beleza? Estou com a Manu. Oi, gente. A gente vai gravar um vídeo de... Mostrando slimes. A nossa coleção é sobre uma gêmea, pra quem não sabe. É, mas é mais ou menos. É sobre uma. E cada um tem... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cada um tem 7 slimes em um lado, que foi... Eu fiz esses 7 e ela fez 7 delas. As delas são mais bonitas, né? Tipo, eu gosto de rock e tal, essas coisas. Eu gosto de slime foam. É, eu tenho mais slime. É, o dela ela tem mais porque ela roubou de mim. Por quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, você roubou de mim, lembra? Ai, você jogou fora. Vamos começar. Começa a primeira é essa aqui, que é exame... Eu tenho uma dessa. A gente repartiu. Tá meio mole. A sua Pode também. pegar desse lado aí. A Meu minha. tá tudo esbagaiado, meu tá tudo arrumadinho. O meu é duro, a sua tá molinha, a minha tá dura. Agora a gente vai trocar pra eu ter consistência dessa. Nossa, aqui tá muito duro. Mas tá gostoso isso aí também. De ficar apertando assim, ó, relaxa. Essa aqui não, essa gruda. Tudo bem. Nossa, Gente, essa aqui nem fez igual, por telepatia, mas aí... Não foi Mas sabotada essa, né? Ah, ela sabotou, mas a dela, ela conseguiu salvar. Eu não quis salvar, não. Não gosto de salvar isso, não. Pronto, dá. Próxima. Agora eu pego a minha primeira. Eu escolhi. Eu quero minha... Acho que tá bom. Gente, eu tenho 8, mas essa aqui é minha, mas tá no lado dela. Só pra, né? Nossa, que nem fez juntas, lembra? Então, ela é mais minha. Ela é diferente. Tem Eu vou essa. pegar essa daqui. A mais boa eu vou deixar pro final. Ah, eu não sei qual que é. Tem que cheirar todas pra ver se não tá ferida. Essa aqui Tem que olhar cheirosa. bem. Essa aqui foi feito hoje, né? Então, tá. É, a gente sabotou ela. Só um pouquinho de água, pasta de dente, um monte de coisa. Você salvou ela? Que salvei, a gente fez. Ah, é. O resto das slime é tudo boa. Olha o clipe, olha o clipe. Essa aqui é clear. Eu tenho uma dessas. Clear, azul, ó. A minha não é clear, a minha é feita com cola branca misturada com cola clear. Próximo. Deixa eu guardar aqui primeiro. Eu vou colocar aqui só pra mim não esquecer. Eu quero essa, eu vou pegar. Essa aqui é. Ai, por que essa? Ah, tá ali. Não, coloquei. Eu Eu não senti a outra consistência da sua, lembra? Você não sentiu a minha, eu não senti a sua? Ah, mas depois a gente sente. Pode pegar tudo. Não, é mais boa por último. Essa aqui. Ah, eu tenho uma igual. Eu não lembro. Essa aqui é comprada. Mais ou menos. Que a gente comprou. Mas a gente fez super. Ai, você coloca. Eu nem coloco esses negócios no meio, pior coisa, né? Que é isso? Ela é Digley, ó. Que ela é a 4. Isso aqui é uma das slime dura. Olha isso, que dureza. Olha, gente, a slime Digley, né? Colocamos água. Ela veio normal, linda essa cor. Mas Gente, ela, essa aqui é feita pra colocar água mesmo. Mas ela é própria pra ficar assim. ela é Digley. É, né? Colocamos ativador, aí sabotando um pouco ela. Agora, gente. A gente não precisa trocar, porque é a mesma consistência. Tá. Próximo. Essa aqui. Qual que é a tua? Ai, eu amo essa. Gente, tem slime minha ali misturada com a dela. Tem slime dela aqui misturada com a minha. Vocês nem... Tem noção. A minha é butter. Gente, se parar de gravar, é porque vai ter parte 2. Tá? Vou trocar agora. Essa aqui é clear. Ah, eu lembro. Ah, Essa esse foi eu que fiz nessa, né? Eu coloquei bastante corante, né? Esse aí é da slime sabotada, né, Má? Sim. Gente, vocês falam que algumas né, não tem igual porque nem doa. A gente já falou em um vídeo aí no canal dela. É, não posso. Esse canal é meu. É, gente, o meu vídeo eu posto toda vez 5 horas da tarde, então. Não tá na hora ainda. Vai Tá demorar. na hora. Mas eu penso.
São 2 horas? Não. São 3:10. Não, são 2 horas, vai. Eu saí de casa, era 2 horas. O Wes vai demorar 1 hora pra sair e voltar, Manele. Não, mas eu fui longe. Eu fui lá perto da fim. Sabe lá perto da Ai, pronto. próxima? Toma. Não são juntos. A minha é gostosa demais. Próxima. Vamos pra aquela lá que nem tem igual? Eu ia deixar ela pra final, mas deixa quieto, né? A minha falta 2. Mas eu queria que você seja mais uma minha, só que não é essa. Gente, fez essa por... A gente não lembra. Essa foi a de olho mesmo. A dela é mais gostosa. É porque... Eu não Gente, precisa trocar. gente, posso falar um negócio pra vocês, gente? Gente, Ai, e ela conserta os slime dela, ela conserta. Certo. Gente, essa daqui foi da slime sabotada, né, Má? Deixa eu ver se é sua. Ela só tem a mesma cor, entendeu? Só Não, essa. essa aqui foi da sabotada, ó. Que ela tá bem vermelha. Assiste lá, hein? Assiste. Se você não assistir, eu vou te matar. Desculpa, mas eu sou estressada mesmo. Tá doida? Próxima. Escolhe aí, agora. Vamos deixar essa por último. Que é incrível. A minha é super boa. Você não já pegou essa? Não, Ah, é a outra. Dentro tem 2 bolhas. Que é feito com massa de EVA. A sua é Não embaixo. quer sair. Por baixo a sua é muito gostosa. Eu odeio ela. Que Essa não é minha. Eu não gosto dela. Eu odeio. É minha, né? É. Ai, só. Não tem nada pra fazer. Ah, eu gosto dela. É porque Eu odeio. É porque eu não gosto consertei essa. Eu vou consertar, gente. Essa aqui, eu e a Manu consertamos, né? Mas ela tem preguiça. A Manu tem preguiça de consertar. Ah, vou consertar. Ela só fica no celular. Hoje não, né? Amanhã, tudo isso. Tutinha. Né, meninas? Última. Essa foi a penúltima. Última. Ai, que gostosa. Ai, eu gosto dessa. Porque Eu odeio essa. Eu não odeio. Tem... Ai, gente, eu ver? vou tirar. Deixa eu ver. Cheiro. Depois. Eu tô te falando pra tirar essa. Nota fedida. Tá? Não, tira de novo. Mas não tá fedendo. É um cheiro do coisa que a gente colocamos, você lembra? É. Não lembro também. A água. Acho que a água estragou. Mas não tá tão fedida. Espero que tenham gostado, né, gente? É. Não E, sei gente, se tá bom. Eu não sei que momento. Tá bom, não, né? E, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se inscreve no canal clicando no sininho.